Total niño. Niño. Ah, son varios. Este es un niño. Y estas son viejas. Pero vai, vai pondo que exatamente. Meio alto, sem meio alto. 3, 4, 5, 6, 7, vende. Como, como seja a colmeia, o enxame, seja. Falta-lhe ali uma peça. Agora entrou aqui. Tudo mal. Estou, estou. Isto é para pôr no Facebook. É, é fazer um filme. Meio que... Se for as colmeias, depois vai para uma máquina que faz isto. Que as põe assim. Se deitar.